É isso aí, TV PSG Web, hoje presente aqui na Copa de Férias do PSG. Tá jogando a equipe de amarelo contra a equipe de roxo. A equipe de branco acabou de jogar, empatou o jogo. É isso aí, a Copa de Férias. A partir de semana que vem já voltamos horários normal. O jogo tá 0-0, hein?